Hoje eu não me desloco, né, para fazer atendimentos fora da cidade que eu resido. Tá? Eu já trabalhei muito fazendo deslocamento, indo atender em outra cidade onde eu tinha uma clínica, atendia em outra cidade onde eu dava uma consultoria para uma unidade de saúde, né, no município, e fazia alguns atendimentos lá nesse município. Então eu me deslocava, pelo menos aí uma vez na semana, eu estava me deslocando na estrada para fazer meus atendimentos ou atuar em outra cidade. Eu já não estava fazendo mais plantões, né? Mas é correlato, né? Vamos dizer que quem faz plantão, pelo menos aqui na minha região, muita gente também faz plantão em outras cidades. É muito comum quem mora numa cidade maior, ali numa região, acaba viajando para dar plantões em cidades menores, tá? Isso é bem frequente. Então você pode ir convertendo, né, a sua atuação de plantões, horários que você fazia plantão, ou, né, como era o meu caso, que eu me deslocava para atender em outra cidade, eu acabei concentrando tudo na cidade onde eu resido e utilizando a telemedicina para dar continuidade ao acompanhamento desses pacientes de outras cidades, por exemplo. E para quem dá plantão, pode começar a procurar empresas que oferecem um atendimento de telemedicina e remuneram o médico por hora de atendimento ou por número de atendimentos. Então, existe também uma modalidade semelhante ao que é um plantão, por exemplo, onde você vai trabalhar para uma empresa que capta, né, os pacientes, que oferece aos planos de saúde, por exemplo, um pronto atendimento por telemedicina para situações, né, que sejam elegíveis para telemedicina. Então, você vai poder trabalhar para esse tipo de empresa. Então, muitas vezes você vai acabar até trocando. Ah, eu tinha 8 horas, não, plantão é mais, né? 12 horas semanais que fazia num plantão numa cidade, e você começou a fazer atendimentos para uma empresa de teleatendimento, de telemedicina. Então você pode, às vezes, trocar, né? Em vez de eu me deslocar 1 hora de carro até a cidade, ficar lá 12 horas no plantão, sair no dia seguinte, pegar o carro, voltar para minha cidade, né? Olha também o risco envolvido, né? Então você pode ir trocando, né? Então, é uma oportunidade também que a telemedicina trouxe, tá? A questão também, como eu falei, hoje muitos colegas vêm e falam: ah, eu vou abrir consultório em outra cidade, vou viajar lá 1 hora ou 2 horas para ir fazer atendimento numa outra cidade. Aí eu falo: ué, por que que você não continua aqui, centraliza os atendimentos presenciais aqui e faz o atendimento de telemedicina desses pacientes, e quando você vê que há necessidade, eles vêm até aqui para fazer o exame físico e tal. Muitos pacientes, às vezes, são pacientes crônicos, que você vai lá só para fazer atendimento, que não vai ter nem um exame físico, que você vai fazer receita de medicamento de uso contínuo, saber se está tudo bem, né? Exemplo, psiquiatra, né? Psiquiatria. Você tem pacientes crônicos, que você acompanha há muito tempo, né? E às vezes a consulta do psiquiatra não vai demandar um exame físico. Ele pode estar fazendo isso por telemedicina, em vez de ele ficar se deslocando para atender em outra cidade, né? Então, claro que a telemedicina, ela não é uma questão que o médico impõe ao paciente, é o inverso até. O paciente que opta pela telemedicina. Mas o que eu tenho notado é que os pacientes querem também. Muitos não querem se deslocar para ir numa consulta que não vai ter nenhuma interação de exame físico, que é para fazer uma consulta de acompanhamento, para mostrar exames de rotina, para, né, fazer uma consulta onde ele vai dar continuidade ao tratamento, ele vai lá pegar uma receita. Então, tem muitas situações que também favorecem, aliás, na maioria das vezes, né, as situações favorecem o paciente, né, evitando esses deslocamentos. Mas aqui, como eu estou falando para os médicos, então eu coloco também essa vantagem, né, que perguntaram, né? Essa questão da liberdade geográfica, de você evitar deslocamentos, tá? E existe outra vantagem nessas questões da liberdade geográfica. Eu falo, né, por mim, né, que eu gosto de ficar atendendo, trabalhar o ano inteiro, né? Mesmo quando eu estou de férias, eu não gosto de ficar parado. Eu acho chato ficar sem atender ninguém, tipo, 1, 2 semanas, não fazer nenhum, vamos dizer assim, nenhuma atividade médica, né? Então, a telemedicina me trouxe essa oportunidade, porque quando eu viajo, às vezes eu separo 1 hora, 2 horas lá de algum dia que eu sei que eu vou ficar mais tranquilo e faço um atendimento, né? Muitas vezes eu tenho familiares em outra cidade e eu fico lá 15 dias, às vezes, na casa dos meus pais. E antigamente, quando tinha telemedicina, eu ficava lá, né? Assistindo filme, né? Andando lá pela cidade, dando umas voltas, né? Mas
não ficava lá, às vezes, 2, 3 horas ali, sem fazer nada. Eu ficava ali, né? Ah, o que eu vou fazer? Eu quero atender, né? Podia ler também, né? Faz outras coisas, mas para quem é meio assim, gosta, né, de ficar atendendo toda hora, é interessante. A telemedicina traz essa oportunidade, né? E você tem essa liberdade geográfica, você pode atender de qualquer lugar, desde que você tenha as ferramentas adequadas para fazer. É um notebook, às vezes o celular, né, que você pode utilizar como webcam, né, o celular é uma câmera melhor, né, e você pode usar o seu notebook para fazer os registros, né, num prontuário eletrônico adequado. Você tem também que ter uma ferramenta para emissão das receitas digitais, a sua assinatura eletrônica, o certificado eletrônico. Então, é interessante, você pode dar continuidade aos atendimentos, não fica sem fazer a sua prática médica. Outra questão também, às vezes você está viajando e você tem aquele paciente que demanda alguma coisa que precisa daquela hora mesmo, por exemplo, paciente que toma um medicamento contínuo. E aí ele fica sem o medicamento porque ele esqueceu de pegar receita, alguma coisa. Ele pode entrar em contato contigo, você fazer uma videochamada com ele por telemedicina, num prontuário eletrônico, né? E ferramenta para telemedicina, e você viu ali que não há necessidade do exame físico, é só a questão da receita, você pode enviar uma receita para ele, de forma digital. E aí, você ainda continua mantendo aquele vínculo, né, médico-paciente. Porque quando você não consegue fazer isso, esse paciente vai procurar outro profissional. E às vezes, nessa procura do outro profissional, ele às vezes pode falar, ah, agora acho que eu vou acompanhar com esse outro colega aqui, outro médico. Ah, o outro não pôde me atender, e aí ficou ali, né, eu quero continuar com esse outro médico. Então, é importante também como acesso para aquele paciente que já acompanha contigo, tá? Outra questão também relacionada a isso, né, que veio nessa pergunta, é a questão de se você ficar doente, tá? Isso aconteceu comigo, né, em 2020, eu tive Covid, né, estava com plena capacidade de trabalhar, mas pela questão do isolamento, aí a gente não pode. Então, eu fiquei isolado, né? Para não dizer que eu estava 100%, teve 2 dias ali que eu fiquei mais ruinzinho, né? Que deu uma dor nas costas, uma febrezinha, um sono e tal, mas até daria para fazer alguns atendimentos, vamos dizer assim, tranquilos. Mas aí, o que eu fiz? Nesses dias que estava fazendo isolamento, e lá naquela época a gente costumava fazer ali até 2 semanas de isolamento, eu pude dar continuidade ao atendimento dos meus pacientes de consultório, não deixei os pacientes sem assistência, né? Até muitos também com Covid, suspeita de Covid, e aí assim a gente pôde utilizar a telemedicina, ninguém se expor, não expor os outros, né? Então a telemedicina teve essa vantagem. Vou dar outro exemplo, né? Vamos dizer que você, né, infelizmente, resolve, né, vamos dizer, andar de cavalo, cai e quebra o braço, ou a perna, né, a perna principalmente, aí isso te limita o seu deslocamento, né, então você às vezes vai ficar alguns dias afastado do trabalho presencial, você pode dar continuidade do acompanhamento dos seus pacientes utilizando a telemedicina. Um outro exemplo, as mulheres, né, que às vezes estão lá num momento, né, de ter filho, ou já tiveram um neném e aí querem ficar mais tempo com a criança, pode utilizar a telemedicina para fazer os seus atendimentos de casa. E aí até vai mesclando a agenda. Ah, eu não queria ficar mais tanto tempo no consultório porque eu estou com a criança em casa. Então, vai lá, faz algumas horas de consultório e outras horas você reserva para a telemedicina daqueles pacientes que você sabe que pode acompanhar por telemedicina. Né? Retornos, né? Por exemplo, o paciente se atendeu presencial, já fez o exame físico, e seria um retorno para dar uma avaliada na questão da adaptação dele à medicação, por exemplo, ou para ver alguns exames de rotina. Então, você pode marcar esse tipo de retorno por telemedicina. Então, você pode utilizar a telemedicina para o seu benefício, no sentido de otimizar a sua agenda, de evitar deslocamento quando você não pode, ou deslocamentos desnecessários, tá? Então, são alguns exemplos aí relacionados a essa pergunta. Tá?